Sì. Allora. Caralho, é isso mesmo, velho? Sim, velho.
algum lugar nessa instalação. Não consigo definir o local exato agora. Caralho, velho. O que é aquilo, brother? What the fuck? Caralho, brother. Peguei a parada. Acho que eu peguei, né? Já vi a chave, já vi que tem aquilo ali. Aqui. Aqui. Se você conseguirá sobreviver a esta cidadela amaldiçoada.
amaldiçoada. Vamos ver. Doom Slayer chegou, alô? Toma! Sumiu a porta? Fechou a porta ali? What the fuck? Beleza.
nada ali embaixo. Peraí. Fui ali. Então tem coisa ali. Peraí. Peraí que tem coisa ali. Fuzil de gasolina de energia também do que os homens explorem o costo.
Caralho. Ok. Caralho. Porra! Shit! Yeah,
fuck? Caralho. Tem um da HyperX que é uma marca muito boa. Promoção 260, eu acho, lá na Amazon.
já. A fera se aproxima de mim, irmãos e irmãs, mas está fraca. Seu ódio deve se equiparar à vontade dele. Só então serão os alvos de verdade. Porra! Valeu, velho. Agora só aí. Caralho, tô com uma vida, velho. Sério? Morre! Meu Deus, tem vida, velho. Meu Deus.
Caralho! Caralho, como é que eu vou pegar aqui, velho? Ah! Já saquei. A salvação de vocês depende da destruição dele. O mito da força do Slayer. Agora se mostra pra nós. Estão vendo, irmãos? Ele perdeu a força para continuar. Devorem sua alma! Preciso sobreviver a isto. Protejam-me quando eu precisar. E assim terão seus lugares no novo mundo.
Mas olha mesmo. Super escopeta está por perto. Uma relíquia do passado. Sacerdotes a esconderam de você neste local remoto. Ai, ai.
conexão neural bem sucedida. Agora está controlando o drone em seguro. Pode usá-lo para recuperar sua propriedade. Uau! Como assim, velho? Claro que eu vou atirar, né? Alô, Thank you.
Olha só. Atenção, funcionários da base do cultista. Destruam o Slayer. O sacerdote deve sobreviver. Repito, o sacerdote deve sobreviver.
Caralho. Porra. Tô vendo, tô conseguindo. Caralho. Ah, tá. Porque não tenho aqui. Thank you.
brincadeira, né, velho? Ah, tá, contou.
Caralho, velho. Olha só. Thank you.
Oxê. Já está cansado, Slayer? Vamos destruir a sua determinação! Não, nada. Caralho.
Oxê. Caralho, velho. Isso aqui não vai abrir não, é? Caralho, meu amigo, oi! Caralho, velho! Caralho, velho!
Meu amigo, filho da puta! Você saiu vazado, velho. Covarde.
Espada! Sinal agora. É isso. Alô, Léo. Vou nessa, velho.